Cuida aí, né, Vicente? Marcelo. Não, não sou. Aí se passar, eu adiciono. Peço adicionar. É, a gente está fazendo quarta esse horário e sábado às 15 horas. Isso, não está baixando. Não. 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 Mais, né? A gente anda às 40, 35 quilômetros. Chega às vezes 7 horas da noite. 6 e meia.